que no es spice? Yo no voy a aparecer más, Petrek. No puedo aparecer más. No voy a aparecer más, ¿está, gente? Yo siento mucho. Eu sinto muito a vocês que agradece. Eu acho que é vocês que agradecem, né, gente? Ai, esqueci da peteleca. Sai daí, sai daí, meu. Sai daí, meu. Olha, a Mary de novo avançou na peteleca. Vocês viram, né? Peteleca. A Mary tá doida pra te pegar. Por que você não deixa ela brincar? Sua mamãe, da vovó. Olha como me olha, gente. Eu tô de ponta cabeça. Ai. Meu Deus, pelo... Perdeu a noção do perigo. Perdeu. Olha. Sai daqui. O que, que eu vou fazer com esses bichos? Sai daqui. Eu tô de ponta cabeça. Eu não vou... Colocar isso não. Não vou sair, não. Bye, bye.